Não, tem jeito não. O cara do Red Dot mata demais. Campina, é máquina, hein? Que esse fiotinho tá brigando, meu Deus, uma hora dessa. Campina, aí é máquina, menina. Deixa eu falar pra você. Falando em máquinas, olha ele aí. Bora, pagodão. Foguetinho. Lagoa. Ah lá, eu falo pra vocês que o homem é nego duro, ó, feriadão, finado, o bichão tá aberto, nem a padaria não abriu, mas o homem tá aberto. Um bichão morto na rodovia, um tamanduá, tadinho. Aí nego trabalha mesmo, hein, tem preguiça não. Ó, vou falar um trem pra você, ó, aqui que nós chegou aqui que o Leozinho tá arrumando. Vocês podem caçar. Traz um arroz aí, Leozinho. Vamos misturar com esse trem aqui. Nossa, os pititinhos. Vou filmar o cachorro aqui, ó. Pra vocês lembrarem. Não, quem acompanha o canal direitinho vai lembrar. Chegou um caco velho morrendo lá em casa. Caindo os pedaços. O que que nós transformou o cachorro, filho? Tá bonito, né? Mas tá bonito. Mas agora não caça, né? Porque tá gordo, tadinho. Não, mas ele tava no ponto. Aí, pelo menos cuidar bem, nós cuida. Por que que as caçadas também demoram? O nego tá apanhando manga. Vamos ver aqui se nós consegue ver. Acho que é uns poucos lá. O que que você acha? É porco? Certeza. 2, 3, 4, 5, 6. Ah, eu tô inconformado com isso. Pra mim é porco, tem como não, eu. Tem como ir lá, não? Tem que estar. Bora lá matar ele aí. Agora nós viu, ele achou que era porco ou tanto de ema. Filho, caralho. Você também quer filmar, não? Parei pra filmar com as ema. Para, rapidão, pessoal. Ah, escondeu por trás lá. Né? Vai largando os porcos do outro lado, vai largando os rastos pra trás. Aí, ó, de hora em hora, Deus me ora, né? Largou um rastão pra trás, já chama o outro aqui. Aqui é bom, filho. Daqui pra baixo aí o pau quebra e facinho de cercar. Gustavo, rastão aqui, ó, na passagem aqui, ó. Tá na escuta aí, filho? Esse radinho não tá prestando não, Rui. Então vamos lá mais uma vez. Acabou com a pessoa, hein? Ai! Fica duro, meu filho. Vai matar um porquinho hoje. Vai matar um porquinho. Vai matar, vai. Que vai escutar um toque, vai. Que vai ser eu que vou matar. Tem lá minhas dúvidas, mas nós temos muitos filmadores hoje. O Bruno tá com a GoPro dele, o David tá com a GoPro dele. Tem chance ainda de nós fazer um vidinho diferentado. Vamos pôr aí pra ver o que que vira. A chorrada toda com GPS e coleira, não tem como caçar sem esses brinquedinhos. Mas não se tira nenhum cachorrinho do canil sem isso. Coleira, GPS, Honor, Shopping do Caçador. Agradecendo os nossos parceiros incríveis, não poderia deixar de agradecer. MBT Grips. Revolvão tá descuidado, tá precisando de uma limpeza? Tá. Tá precisando de um camufle. Amanhã farei isso, sem farta, mas hoje vamos caçar. Falando dos nossos parceiros, a CT Coldro, que trenzão mais chique, filho. Quanto que nós tá invocado? Lugar de colocar o radinho, lugar de GPS, o Coldrozinho pro revolve, baleiro. Capricha no meu, hein?
Mas vai fazer propaganda mesmo. Os trem é top, olha as empunhadoras do MBT. Olha aqui no 357, né? No RT627, tanto que ficou chique. Agora no RT605 ou 85? É 605, é 357 também. Olha ele. Essa outra aqui também, ó. Esse revolvinho tem uma empunhadurazinha que é ruim, viu? Com essa daqui melhora demais a pegada dele, porque a 357 dá uma pancada, né? Se não segurar direito. Topíssimos produtos. Chegou aqui, ó, nós tá um uniforme diferenciado, hein, Denilson? Aí, ó, gordinho, ó. Falei que ia mandar aí pra você aí, ó. Tá aí o mareião que você queria ver, ó. Tá aí, ó. Bora caçar, gordinho. Bora, gordinho. Vai soltando os cachorros aí. Vai, solta aí, Léo. Rasga o cachação e vai no pasto, que hora ou outra eu esbarro com ele. A hora que ele entrar pra dentro do brejo, aí a cachorrada abre a boca, né? Que aí uma do outro fica mais molhado, mais perceptível. Mas ele vai levando. Aqui na represinha deu uma animada, mas eu ainda não vi o rastro aqui na represa não. Correu de mim na equação. Gente, cuidado, eu tô aqui na beira do brejo, hein? O tiro passou cantando minha orelha aqui. Não vai subindo, ó. Ficou um porco aqui na moita. Dei dois tiros nele de revólver, mas não acertei não. Teimosa, pegou a batida do porco aqui. O toque foi lá em cima e vem voltando. Quem sabe não dá uns tirinhos de revólver, hein? Tá bonito, ó, a cachorrada engatada, mas o toquinho vem descendo do lado de lá do corvo. Ó. Será que nós vamos conseguir ver o porco de lá?
Pegou, pegou. Com bonito aqui, ó. Era um leitãozinho, tamanho de um rato. Deu um tiro nele. Ele se virou alguma coisa mesmo. Meter bala lá pra cima. Nossa, agora tem que aguentar o Davis. Tocada daqui onde você tava, meu. Você tava aqui pertinho, voltou. Vem pra pular na cana aqui. Ô, Davis, temos imagem? Temos imagem? Tá na escuta, comandante Anísio? Temos imagem? Acho que o Davis filmou. Tirou lá de carabina e red dot. Deve ter morrido lá, tá gritando, né? Morreu aí pra baixo aí, tá gritando? Cachorro, grita! Ei! Isso é um cachorro grande! É um leitão, Léo? Então, um cachaço lá, morreu lá o Mário. Pois é, mas é um cachaço ou um leitão? Vou lá ajudar ele. Falei que era leitão aí. Leitão. Ei, mas eu tirar de dois dias próximos, né, Guilherme? Tadinho de bichinho, Léo. Pra matar não. Tem também? Ai. Morreu o leitão que o bonito tava coando aquela hora que eu. Que passou debaixo das minhas pernas. Bom, fui mentir pra vocês não. Cansado, filho? Positivo, mas eu acho que elas não estavam no toque dele, viu? Elas vinham com outro toque e juntou nele. Positivo. Ai, ai, mas tá bom, né? Errei três tiros. Não filmei, porque minha GoPro ficou em cima do carro do Leozinho. E ele correu com ela, mas não caiu não, tá no carro. Vamos lá pegar, que agora eu vou filmar. Vou filmar eu errando pra vocês verem. O porco atirado saiu, ó. Rapaz do céu. Ô, gadão. Aqui, ó. O Léo vem lá com o leitão. Vamos lá. Bonito, bonito, é bruto, bonito. Meu filho. Passou a frente, né, Léo? Aí, Leozão. Aí, ó, Vitor, você trocou seu pai por causa do negocinho, né? Aí, ó, era pra você ter matado o porcone aí, ó. Ô, Léo, tô preocupado com você, Léo, você tá vermelhinho, Léo. Pô, 300 cachorros comigo, filho. E esse tá bem? Pressão, eu falei, é um porcão grande demais. Aí apareceu esse aqui. Mas morreu esse mesmo. Tá filmado? Filmou mesmo? Você fez o merchan? O merchan lá, não fez? Vem cá pra você ver. Longe, eu gosto de matar de longe, pertinho não tá tendo graça lá não. Ô, você deixar o Deus matar na sua frente, filho. Eu, não, pra acabar com você mesmo, filho. A dor não alcançava não. Olha aqui, ó, a pancada. Tava longe. Deixa eu ver a imagem aí. Vou pegar isso.
Não, tem jeito não. O cara do Red Dot mata demais. Pega, pega, pega. Pega, pega, pega. Tem faca aí, Léo? Pega, pega, pega. Pega, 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 pega. Eu vou perguntar se tem gente aqui, ninguém fala nada. O rádio vai desligar. Será que o Red Dot mata? Aqui. Red Dot mata? Bruto, hein? Aí é nego duro, hein? Tirão, hein? Aí mata, bicho. Pancada, hein? Que é isso? O capote, eu não filmei o capote, pai. Que sorte que você deu hoje, não, hein? Não filmei o capote, acho que a câmera começou a filmar e eu tinha tirado já. É, com esse videozinho falhado desse. Ô, Deus, tem que melhorar, filho, as imagens. Nossa, criou uma expectativa tão boa no seu nome. Levou 10 anos pra você chegar nesse nível aí. Cara, o cara com a GoProzona bonita dessa na testa, faz umas imagenzinhas. Depois que atira, né? Mas tá bom, né? Matou a porquinha, salvou a caçada por enquanto. O Roia tava lá no lugar, correu. Não precisa matar hoje, não? Tava do outro lado aí, ela foi pro Davidson. Hoje era dia do Davidson. Desse modelo, nós vamos parar na primeira parte da caçada por aqui. Que horas é? 11h58. Eu podia ir embora, né? Comer uma carne, comer o lombinho da porca. Mas não é isso que faremos, né? Com certeza. Acompanha a segunda parte aí que lá vem mais porco, valeu?